Neuralgia trigeminal clássica é aquela em... Meu nome é André Porporati, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, e aqui neste perfil eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatia. Neuralgia trigeminal clássica é aquela em a causa, o que está levando a neuralgia é uma compressão vascular que bate no nervo trigeminal e aí dá essa dor em choque da neuralgia trigeminal. Isso é a clássica. Não clássica é quando outros fatores.